Olá a todos, muito bom dia. Sejam bem-vindos ao seu programa Manhãs na TV. Um programa onde estamos sempre consigo. De segunda à sexta-feira, nós trazemos sempre o melhor da cultura e tradição portuguesa e projetos fantásticos. Os nossos convidados tardam até hoje. Hoje temos um programa muito fixe. Exatamente. Hoje eu e a Sara estamos vestidos a condizer. Sim, a fazer pandã. Também temos as nossas motas, também estão a condizer. Nós estamos vindo motas para o Manhãs na TV. Onde reparar que a minha é mais pequenininha que a da Sara. A Sara, pronto, ela ganha mais do que eu, então eu só consigo comprar uma pequena. Brincadeira. Nós hoje temos uma primeira parte muito interessante, vai ser uma conversa com a família Motocross. Ora, nós temos ali duas campeãs, para mim já são campeãs, aqui no nosso programa, para falar acerca da paixão da Motocross, como é que tudo começou. Acho que vai ser uma conversa muito interessante nesta primeira parte. E depois, na segunda parte, nós vamos estar à conversa com uma consultora imobiliária para famílias. Vamos falar acerca de um tema super interessante, que é Programa Mais Habitação. Exato, estão assim questões que interessam a todos nós. Queremos saber como podemos tirar vantagem deste programa. Então temos uma especialista para isso. Você não vai querer perder esta segunda parte se você está interessado nesta matéria de habitação. Então é um programa bem à maneira. Você já sabe que, se quiser entrar em contato connosco, em rodapé estarão a passar os nossos contactos para você tomar nota e depois comunicar. De resto, e nós... agora o que é que nós temos que fazer? Temos que pegar nas nossas motas, arrumar os capacetes e vamos começar o programa. Vamos lá. Vamos lá então, até já. Até já. Já estamos de volta aqui no nosso programa. É uma correria. Mas é um prazer estar aqui com esta... Fazer um aquecimentozinho, não é? Porque pronto, os pegar nas modas, é não pode moto, ser assim de qualquer jeito. Temos que fazer um aquecimento. Exatamente, e tal, coisas fantásticas. E você gosta de motas? É sim, eu... Se calhar não conduz, mas gosta. Eu gosto de ver, por exemplo. Sim, eu também gosto de ver. Gosto imenso de ver. Ver. Mas será que você gosta de andar de mota? Motocross. Será que você tem filhos que também têm esta paixão? Ah, eu não vou pôr os meus filhos e tal, porque são muito novos. Então, olha, você vai conhecer a família da Motocross, depois diga-me alguma coisa. Muito bom dia. Bom dia. Sejam bem-vindos. Temos a Vanessa Justino, temos também a Margarida, a Bárbara Nunes e o Tiago Nunes. É um prazer ter-vos cá no nosso programa. Muito obrigado. Família Motocross. E começamos sempre por as primeiras perguntas aos pais, não é verdade? Que estamos a ver esta família toda, que é a família Motocross. Estão todos envolvidos em desportos com motorizada? Sim, estamos todos envolvidos. Logo, tendo só duas filhas a praticar motocross, já se envolve logo a estarmos sempre envolvidos no motocross. Nomeadamente, o Tiago começou com quatro cross, acho que é esse o termo correto. Exatamente. Eu comecei com quatro cross, é moto 4, para quem não sabe. Duas rodas, nunca fui muito ligado, sempre gostei, mas não em motocross. Daí, quando eu iniciei, a Bárbara também iniciou ao mesmo tempo que eu. Iniciamos. Só que a dois. Bárbara, entretanto, passou-lhe as pernas, né? Tive mesmo de calçar as botas. E depois, entretanto, a mãe já teve uma experiência, um cheirinho, não foi? Sim, a mãe teve uma experiência de uma época no Troféu Yama, mas não... Gosto mais tarde da parte de fora. Não é bem a minha onda lá dentro. Quis perceber como é que funcionava, como é que era a logística. Mas fica para eles. Mas a Vanessa também tem um papel muito importante. Exato, sim. Toda a logística faz parte. Parte de treinos, material, as marcações das provas, as inscrições. Trabalhos de casa em dia. Trabalhos de casa em dia. A alimentação, que tem que ser muito cuidadosa também. Há coisas que não podem comer, há coisas que têm que comer consoante as provas que têm, se tem muito calor ou não. Pronto, tem toda uma logística por trás que não é só andar de moto. Mas elas são umas princesas, são duas meninas, são muito novas. Geralmente a gente vê mais nos rapazes, não é? Estão a fazer balé, se calhar, não é o que normalmente... Sim, que normalmente dizem isso. A Bárbara já praticou balé. Ok. Praticava balé e motocross ao mesmo tempo. E o que aconteceu? Porque então o motocross e não o balé? Acho que... Deixa estar. O motocross, sim. Gostas mais de ouvir o barulho da moto, não é? Sim. O balé é muito soft. Ali a mana gosta também de participar e dão as duas vestidas a rigor. Estão lindíssimas. Margarida, tu gostas de andar de moto? Ah,
Alex e para Linda, com a mana mais velha. Para falar aqui um bocadinho, nomeadamente quem está a fazer motocross é tanto a Bárbara como a Margarida, estão muito ativas. A Bárbara iniciou o seu percurso com 5 anos chegou a participar no troféu Yamaha na sua PW50. O que é uma PW50? Aquela pequenininha que... PW50 é uma moto, como está ali, é a moto que inicia a Margarida também, por onde todos podem passar e experimentar, que a segurança tem bastante. Posso-lhe já dizer também, para iniciar nestas provas, o troféu Yamaha, como refletiu aí, é os melhores provas que a gente tem em termos de desporto familiar e para iniciação. Ok. Uau. Fantástico. E não é assim muito, muito agressivo, porque... Na classe de jovem, no caso da Margarida, é uma classe onde todos os pais podem estar dentro da pista, todos os pais ajudam. Temos cerca de 100 pessoas em cima deles, se acontecer alguma coisa, para os ajudar. Ok. Ou seja, tem uma segurança bastante grande. Eles caem muito, mas são quedas para o lado, então está sempre alguém para ajudar e tem sempre uma equipa médica também lá. E é o troféu que para iniciar é o melhor. Okay. Com proteções adequadas e obrigatórias. Como é que consegue gerir aqui as suas emoções quando tem as suas filhas em prova? É difícil explicar, porque só quem está lá e consegue perceber a adrenalina do que é estar do lado de fora a ver e a competição. Mas só vê-las a passar já dá uma segurança que já fizeram mais uma volta e conseguiram fazê-lo da melhor forma. Isso vai ser excelente. Bárbara, qual é para ti o sentimento quando estás nas tuas competições, corridas, mesmo nos treinos? O que é para ti motocross? O que é que significa para ti? Para mim, motocross é tudo. Diversão, muita adrenalina, estares ali para divertir-te. São muitas emoções que podemos dizer, mas acho que... Tem que sentir, né? Para Sim. perceber o que estamos a falar. E como é que é, com outros amigos, né? Rapazes e raparigas também fazem motocross? Cria-se boas amizades? É malta fixe, a malta de motocross? Sim, temos algumas guerras em pista, mas fora é tudo amigo. Um capacete na cabeça do outro não retorna, é verdade? Chegam bem. Eu aqui resolvo o meu problema muito simples. Vou-lhe com o cartão, tu dás com o capacete e pronto, fica resolvido. E fica resolvido. Assim, isto com o cartão tanto deu que eu já não sinto nada. Portanto, isto tem os seus... Mas tu passaste por várias... Passou, mas quando nós pensamos aqui na questão, tu tiveste balé, e balé também tem umas formações muito específicas, não é? E ajuda na coordenação e tudo mais. Coisas que hoje também te são essenciais quando tu estás no motocross. Também te ajudou bastante aquilo que tu ganhaste também com o balé. Sim. Concentração, postura, não é? São ferramentas muito boas. Quer dizer, quase todos os esportes acabam por também dar ferramentas ao motocross. Não é? A natação, tudo. Tudo que seja desporto ajuda. É fácil conciliar a escola com o motocross? Fácil não é, mas consigo conciliar. Qual é que são as alturas mais complicadas? És dos testes? Sim, principalmente uma segunda-feira é o mais complicado. Vocês têm competições ao fim de semana? Ao fim de semana. Para normal, domingo. Pois. E a segunda-feira é o dia mais difícil porque entram cedo, tanto uma como a outra, por isso vou assim um bocadinho com sono, mas por acaso tem sido bem gerido. A Margarida só entrou agora no primeiro ano, estamos aqui nesta fase, a Bárbara já está no nono, mas tem conseguido gerir porque não é só andar de moto, é muito treino físico, muito treino de moto. O que é que a malta lá da escola diz quando sabem que vocês andam de motocross? Dizem que é muito giro, é muito uma mulher a andar Exato, de moto, uma rapariga, mas acho que um bocadinho todos gostam. Nunca apareceste lá de moto na escola, assim só? Não. Isto é que é um espetáculo.
é porque essa pessoa chega lá, se um rapaz começar a fazer bullying, ela aparece lá de moto e ele fica, epá, vai lá que esta mulher. Melhor prestar atenção. Exatamente. Acho que nós temos um vídeo, não é? Sim, para mostrar aqui a toda a nossa audiência. Nós ainda temos mais algumas perguntas, mas acho que é espetacular esta primeira parte do programa. Vamos ver o vídeo e voltamos já. Espetacular. Podemos ver aqui a Margarida em ação, não foi, Margarida? E tu estavas-nos a dizer que estavas ali na frente. Como é que foi esta corrida, mãe? Esta corrida foi boa? Boa, amor. Foi. A Margarida, ao contrário da disponibilidade e tempo que tínhamos com a Barba, a Margarida não tem tido. Nós não temos tido esse tempo à Margarida para treinar com ela, porque os treinos são muito diferentes, estão em alturas muito diferentes. Aquilo que a Margarida fez ali é dela, sem treino, sem tempo, ela vai e ela quer fazer mais, não é? O que é que vocês, os pais, para vocês, qual é o vosso papel no meio desta jornada das vossas filhas? A Bárbara, a Vanessa, como disse, neste desporto tem muita coisa a tratar, trata da parte dela, eu trato da parte mecânica da moto dela, não sou eu, tem um mecânico dela também, mas não é possível nos acompanhar todas as provas e eu faço a assistência toda na moto dela. Faço o papel de treinador também, com ela. É rigoroso? Sou rigoroso com o treino físico. Okay. O treino físico é uma coisa que é muito obrigatória neste desporto. Pode ter lesões por não ter o físico adequado para a moto. É reforço muscular. Que já está numa classe já um bocado exigente, não é? Prontos, esses são os meus papéis no meio dela e que ela se divirta no meio disto. Portanto, no fundo, é família em motocross. Exato. Portanto, todos eles estão envolvidos. Mais engraçado é que tu olhas para a Bárbara, ela está ali com um carinho de anjo e tal. Põe só o capacete nela que já vês o olhar. Falou algo aí muito importante, Tiago, que é em relação ao treino. O treino não só com a moto é importante, mas o treino físico, e eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, é extremamente importante. Também para evitar lesões, mas também para elas estarem bem preparadas. Exatamente. O físico é o principal de tudo, até porque a motivação vem do físico e do ganhar as provas. Mas a gente não pode desistir num dia que perde a prova e no dia a seguir não ir para o ginásio. Ou ir fazer o seu treino. E a Bárbara nisso. A Bárbara faz cerca de 80 km de autocarro sozinha, às sextas-feiras, para poder ir para o centro de Jamor, que é onde ela tem o preparador físico dela, que é o Bruno, que acompanha grandes pilotos, como temos o Miguel Oliveira, que toda a gente o conhece, é o mesmo preparador da Bárbara, e ela faz esses quilómetros todos sozinha, que idade tem para poder lá estar. Boa. E restante da semana, faz o ginásio com aquela preparação. Muito bom. Tem todo um plano a seguir, preparado pelo Bruno Jorge, que faz e que controla tudo o que ela faz para ir melhorando, para ela ter uma melhor postura nas provas e ter menos dores, menos lesões. E a Vanessa também falou há pouco de uma coisa muito importante, que é a alimentação. Exato. Está muito ligada também ao treino. Sim. Ela ainda não tem aqui muitas restrições, porque ainda está dentro do peso e o físico que está sugerido pelo preparador, mas temos aqui algumas indicações, principalmente nas provas, utilizamos muito massas, eles comem muitas massas, muitos hidratos. Quando está calor, muito calor, diz muito calor, ela começa dois dias antes a beber água com sal para criar... para ter mais resistência para a prova, para não sentir aquele desgaste do calor. E pronto, e vai tendo aqui algumas coisinhas pelo meio que nós vamos fazendo, pois isto vai gerindo também pelos gostos dos nossos meninos,
Porque nem todos gostam das mesmas comidas, mas a fruta, a banana é uma peça de fruta fundamental, quase as câmbrias, e assim tem sido. Bárbara, tu já passaste por várias transições, né? Tanto de motas como de competições. Podes-nos falar um bocadinho disso? De competições é que já participaste, que motas é que tu já andaste, é que estás a andar atualmente? Eu campeonatos eu participo no Troféu Yama. Faço o mini enduro, faço, já fiz nacional, e neste momento estou a fazer regional. Certíssimo. E para ti qual é que é assim o mais especial? Qual foi assim o campeonato mais especial para ti até agora? O regional, fui campeã o ano passado. Ah, boa. Parabéns. Obrigada. Muito fixe. E neste ano acabei em segundo lugar. Boa. Portanto, para o próximo é em primeiro. É sempre a subir, não é? E achei muito interessante a forma como tu falas. Tu falas isso com muito gosto. Tu gostas daquilo que fazes no motocross? Sim. É para ti importante não só seguires a indicação dos teus pais e dos teus treinadores e das pessoas que te acompanham, que também são os teus pais, para além do preparador, mas sentes que consegues, no meio disso tudo, conseguir ser uma jovem na mesma? Consigo. Lido com, no fim de semana é motas e no de semana sou uma menina. Brinca, jogas à macaca, essas coisas todas. Pronto. Sou uma menina. Com maquilhagem, essas coisas todas. Exato. É uma menina de maquilhagem que não sai de casa sem maquilhagem para a escola. É uma menina que vai a festas de aniversários. Não deixamos de que ela, tanto uma como outra, não fazê-lo. Se há festas, já não deixamos. Temos é que coordenar bem as coisas. Dá um bocadinho para tudo. Temos não chegar a horas à festa, mas chegamos para estar presente, porque faz parte da adolescência e da infância dela essas vivências. Porque senão não faz sentido. Não pomos só o motocross à frente. Claro. Damos tudo o que é possível fazer tudo e a gente faz tudo. Uma das coisas muito importantes também, e que na fase da adolescência anda assim ali um bocadinho tremido, é o sono, não é? As horas de deitar e tudo mais. Como tu fazes o motocross, é um bocadinho mais rigoroso, será? Ou não? Sim, o descanso é o principal também. Ou seja, o descanso já faz parte do treino físico. É o descanso, é obrigatório. Tem daí aquela hora que ela já sabe. Exato. A gente tem os nossos momentos nas provas com outros colegas da equipa, mas eles não, eles recolhem para o descanso, porque no dia a seguir tenho que estar em forma. Ok. Temos mais um vídeo que trouxeram até nós. Vamos passar para todos poderem assistir. Voltamos já. Arrancamos para o motociclismo com a Bárbara Nunes. Muito bonito. Viste aqueles saltos? É, parece eu quando venho a correr para o trabalho. Estavas muito bonita, Bárbara. Muito obrigada. Bonita. Como é que foi para ti receber aquele prémio? Foi com muita emoção. Foi uma experiência muito bonita. Pronto. Para os pais, como é que foi para os pais verem que o vosso trabalho, não é, o vosso esforço também a ajudar as vossas filhas, está a ir a bom porto? Como é que é para vocês também?
Sim, o ano passado efetivamente foi um ano de muito trabalho e ela conseguiu, os resultados apareceram. Este ano, com uma transição de moto nova maior, conseguiu na mesma mostrar o esforço que fez, a evolução que teve. Abdicámos um bocadinho este ano para férias e não tivemos que ter uma pausa, mas foi muito bom, porque mesmo o ano passado ela estreou-se também em mini velocidade, em motas de pista, não só de motocross. Mini GP, certo? Mini GP, exatamente. Foi um convite que nos criaram e nós aceitámos. E foi muito bom. A partir daí foi... Ou seja, foi, tivemos que conciliar 5 campeonatos ao mesmo tempo. Foi uma porrada de horas aos volantes, mas ela conseguiu também. Valente. Bem. Nossa, as duas são. E aqui este prémio que ela recebeu, efetivamente, da Câmara Municipal de Sintra. Nós estávamos no Conselho de Sintra a viver até o ano passado. E foi bom o reconhecimento, porque havia também aqui um apoio da Junta de Freguesia, que era um reconhecimento, porque nem sempre é fácil arranjar apoios patrocinadores das entidades públicas, neste caso das Juntas de Freguesia ou dos municípios, e eles aqui faziam, e faziam muito bem, ao qual a Bárbara também tinha umas apresentações nas escolas primárias da freguesia para falar deste tema de motocross, principalmente no feminino, que não é tão visível, e o retorno dos meninos e dos pais dos meninos quando eles chegavam a casa foi muito positivo, e é uma coisa que nós queremos voltar a fazer onde estamos a morar agora, porque temos que quebrar aqui os tabus das meninas nas motas, que ainda é muito visível, mas trabalha-se. Quando vocês falam com os outros pais dos outros meninos e meninas que fazem motocross, o que é que vocês veem assim que compartilhar, né, tendo em conversas, que percebem que o motocross ensina aos seus pequenotes? O que é que vocês veem que o motocross tem ensinado, não só às vossas meninas, mas aos meninos dos outros pais que participam? O motocross é um desporto que faz muito, tem que lhes dar muita responsabilidade, né? Eles têm um avião nas mãos, só que não voa. Logo daí é uma responsabilidade enorme. Têm que ser responsáveis e ver que os outros colegas que ali estão ao lado não é uma bola. Então eles têm que respeitar todos os colegas que estão ao lado, atrás e à frente. Isso é uma regra muito exigente. Ok, então eles ganham assim esse respeito e consideração dos colegas. Pelo... Tal como a Bárbara disse há pouco, dentro de pista eles têm as divergências, todos querem ganhar, como é óbvio. Mas cá fora todos estão bem. Ok. O que eles levam do motocross também isso vai, vão levar para o resto. Sim, vão levar vida, para o resto, eles sabem gerir muito o seu tempo, sabem, ou seja, gerir durante, as suas emoções também em termos. Todas. Sim. Durante a semana tem que exigir muitos horários, tem que, ou seja, faz-os crescer, faz-os saber o que é ter dinheiro, sabe o que é. Ou seja, há muitas formas que o motocross é bom. Ok, espetacular. Nesse sentido. Bárbara, tu há pouco falaste que às vezes há assim lá uns picanços, não é, entre os colegas quando estão lá nas competições. Como é que é lidar com isso? Como é que é lidar às vezes com a pressão de querer ganhar, querer fazer o melhor, mas também às vezes há aquela pressão ali dos colegas? Como é que é lidar com isso? Porque depois vocês saem e são todos amigos novamente, acaba a prova, está tudo bem. Sim. Como é que é? Fico um bocado com raiva dentro de pista, tento lidar ao máximo. Se cair, fico mais triste ainda, fico com mais raiva, mas quando acaba a prova está tudo bem e pronto, somos todos amigos. O que é que tu tens aprendido ao longo destes anos que te tem ajudado? Sinceramente, muita coisa. Acho que a lidar com certas coisas, ser amigo e dentro de pista ter aquele piquezinho, mas acima de tudo, amizades. Muitas amizades novas. Esta paixão pelo motocross, ela entrou na tua vida? Entrou para ficar? Achas que vai ser até, sei lá, daqui a uns 10, 15 anos ainda vais estar apaixonada por motocross? Penso que sim. Sim. E os pais vão estar lá para apoiar, não é? Sim, ela efetivamente não é ela, tanto a Margarida, não são obrigadas a nada. No dia que a Bárbara preferir desistir e que não quer trabalhar mais neste campo das motas, é só ela dizer. Isto tornou-vos mais unidos, porque às vezes os filhos têm atividades
extracurriculares em que os pais do qual não participam muito, vocês são muito ativos e muito sim, presentes. Sim. Acham que isto vos uniu? Sim. Sim, bastante. Porque os nossos fins de semana são sempre nas motas, não é? Normalmente a caravana e vamos nós. Todos. São sempre juntos. Sim. É raro as provas que não estamos juntos. E é importante. E aqui também podemos ver algo que é muito importante também, para além do facto de vocês também ajudarem as vossas filhas na parte da preparação e tudo mais, mas vocês também fazem algo bastante importante, que é participarem com elas, estarem lá para os apoiar, não é? E muitas vezes nós, com a correria da vida, às vezes temos que pensar um bocadinho, porque às vezes pomos os nossos filhos nas atividades e eles ficam lá e nós vamos fazer outra coisa, ou temos que equilibrar um bocadinho, porque eles vão se lembrar desses momentos em que o pai e a mãe estiveram lá, e isso é extremamente importante, porque traz-lhes uma grande segurança também quando elas estão a fazer as provas, elas, eles, os meninos, quando os nossos filhos estão a fazer provas. Às vezes para nós estamos ali uma hora a vê-los e nunca mais acaba, queremos ir embora e fazer outras coisas, mas para eles é muito importante o apoio que nós damos. Portanto, são esses momentos que ficam na vida dos nossos filhos, que, e é isso que nós temos que cultivar. Portanto, exato. Uma família motocross à maneira. E é um exemplo para você, se calhar o seu pequenino, a sua pequenota, gostaria de participar em motocross, ai, não sei, deve ser muito perigoso. Olha, tem aqui um exemplo de uma família que tudo corre bem, desde que se tenha a cabeça no lugar. Exatamente. Muito obrigado pelo vosso testemunho, a vossa história. Bom, terem foi um prazer ter-vos cá. E tens que ficar mais vezes, porque entretanto vais ganhar, a Margarida também, não é? E depois eles têm que ficar para nos contar as notícias. Exatamente, nem que seja para mostrar os vídeos, as fotos e o troféu, a gente. As portas muito obrigado pelo convite. Muito obrigada. Obrigada. Foi muito fixe, muito obrigado. Obrigada. Pois é, e agora nós vamos para, depois de uma primeira parte espetacular, vamos falar acerca de um tema muito importante. Exatamente, vamos falar com a Carla Franco, consultora de imobiliária para famílias, nomeadamente neste programa Mais Habitação. Exatamente. É super interessante. Voltamos já já. Até já. Eu sou a Carla Franco, sou mãe de duas crianças e sou consultora imobiliária. No passado, durante 8 anos, fui consultora financeira, mas resolvi trocar os números pelas casas e pelas pessoas, que são duas grandes paixões que eu tenho. E hoje em dia dedico-me a encontrar a casa de sonho das famílias que eu acompanho. Quiçá será a sua, a próxima família que eu vou poder ajudar. Espero que sim. Beijinhos! Já estamos de volta, volta não é aqui verdade? Na segunda parte do programa. Temos connosco a nossa convidada, a Carla Franco. Carla... Bom dia, Carla. Bom dia. Bem-vinda. Obrigada. Hoje vamos falar acerca de um tema muito importante e muito atual, que é este programa Mais Habitação. Mas antes de entrarmos neste tema... A Carla quer mandar beijinhos. Então faz lá a pergunta. O meu colega faz esta pergunta. Você quer aproveitar que está na televisão pela primeira vez, mandar beijinhos para casa. É como a outra dos beijinhos, mas é quase... Não, primeiro que tudo quero agradecer à minha família, porque eles são um apoio importante para eu estar aqui. Depois quero agradecer às famílias que apostam em mim, confiam em mim e que, portanto, eu tenho conseguido ajudar ao longo desta minha fase de consultora, desta minha vida de consultora, como eu costumo dizer. Um beijinho para todos. Por isso, beijinhos para todos. Boa. Era necessário. Era necessário. Era importante. Era. Como é que começou este interesse? Estou um nadinho a fazer panda também. É um rosa diferente, mas... Como é que começou este interesse por esta área da consultoria? Olha, é assim, eu sempre fui ligada às contas, não é? Uhum. E quase que fui contabilista empurrada, porque eu era a contabilista do meu pai, ele tinha um talho, e eu era a contabilista, era a menina da caixa. E então depois fui um bocadinho empurrada ali para a contabilidade, mas com algum gosto, obviamente. Uhum. A certa altura, como tive 8 anos na área financeira, às tantas aquilo cansou-me um bocadinho, e eu comecei a ter outros interesses, e o imobiliário... Antes mesmo de eu pensar ser consultora, já era um interesse para mim. Eu adoro ver casas, eu adoro ver aqueles programas de mudar as coisas, extreme makeovers das casas e não sei o quê. Eu adoro ver aquilo tudo, não tem jeito, mas pronto, isso é outra conversa. Mas gosto imenso daquilo e eu achava que as casas me faziam sentido. A certa altura, uma amiga minha diz-me, olha, ela já tinha trabalhado comigo na área financeira e diz, olha, acho que tu tinhas perfil para consultora imobiliária. Vamos ver, podemos testar. E eu estava um nadinha chateada com a contabilidade e com a fiscalidade, e então resolvi testar a área.
um ano depois já estava a tempo inteiro na consultoria imobiliária e gosto mesmo daquilo que faço. Gosto aquele momento da escritura em que as pessoas estão tipo a celebrar terem comprado a casa nova, é aquilo que eu mais gosto nesta profissão. Claro que o processo depois ali, há coisas que não correm sempre tão bem quanto a gente espera. Não estamos a controlar o processo todo, mas eu adoro é ver a cara da felicidade na cara dos meus clientes. É a parte que eu mais gosto. Você largou a área como falou, de consultoria de imagem, com o propósito de realizar não só o seu sonho, mas os sonhos das famílias, não é? Sim, isso é uma missão para si? Sim, porque é um processo que, para já, é o bem mais importante da vida de uma pessoa. Habitação. Uma casa. Nós não estamos a comprar batatas, nós estamos a comprar uma casa. Claro. E a expectativa que as pessoas têm é de que ali vão criar novas vivências, vão viver histórias de vida. Então, é muito importante e é ali um marco na vida das pessoas cada vez que têm que mudar de casa. E eu poder estar presente nesses momentos, para mim é fantástico, porque eu fico feliz com a felicidade deles. Qual é que foi assim, a experiência mais marcante até hoje? Ui, são tantas, mas é assim, há pessoas que depois têm... Há pessoas que a felicidade delas também são estes momentos de gratidão. E aquilo que mais nos consegue recompensar é isso do sorriso e quando as pessoas nos agradecem a dizer foste super importante neste processo, sem ti não tínhamos conseguido esta casa, não sei... Isso para mim é já o que basta da profissão, praticamente. Claro que também tenho a minha comissão por trabalhar, não é? Toda a gente precisa de salário, digamos assim. Mas mesmo que não tivesse que receber, eu acho que só por causa disso já valia a pena estar ali e ajudar aquelas famílias todas. Satisfação que é muito grande. Porque o ser humano também gosta desse sentimento de recompensa por aquilo que faz. Claro. Vocês estão aqui na TV e saber que os telespectadores estão lá do outro lado a apreciar aquilo que vocês fazem, para nós é igual, é o nosso cliente a apreciar aquilo que a gente faz. Como é que funciona este programa do Mais Habitação? Pronto, agora entramos na parte séria da coisa. Eu vou tentar ser muito agora mais que vou séria. Ser ela. Não, mas é assim, a forma como eu vejo este programa era uma grande janela. A dúvida vai ser se vai tornar uma porta ou se vai continuar em janela. Isto porquê? Porque... há aqui a oportunidade estratégica, de uma vez por todas, de olhar para este tema de forma séria e de o recomeçar a resolver, porque o que acontece é, isto é a minha perspectiva, note-se, e eu não sou afiliada política de partido nenhum, graças a Deus. Mas, nos últimos 20, 25 anos, andámos a dormir, na forma, como eu costumo dizer. Está a falar do mercado imobiliário, no geral? Não, da governação. Okay. Andámos a dormir sobre o problema da habitação. Claro. A crise de 2009-2011 foi muito grave no setor da construção. Muita construção acabou, literalmente, nessa fase. E não houve muito incentivo à recuperação dessa construção. E o preço que nós estamos a pagar hoje é esse, da falta de construção, que criou uma oferta reduzida para as necessidades de procura. Agora vou dar uma de economista, mas é o que é. Que é, nós temos pouca oferta de casas disponíveis para a procura que nós temos. E então o que é que isso faz? Faz com que todos os preços aumentem. Exato. É a mesma cegada, como eu costumo dizer, com o arrendamento. Há pouco parque de casas para serem arrendadas, é óbvio que os preços aumentam. Isto é só economia, é só perceber um bocadinho de economia. Claro, claro. Como os governos têm negligenciado isto da habitação, e eu sinceramente acho que este pacote só apareceu mais para calar assim, as vozes mais dissonantes da sociedade política, porque tornou-se mesmo uma urgência olharem para isto. Agora, se eu acho que isto vai resolver os problemas, lamentavelmente acho que não vai resolver. Então, e esta é a parte séria. Vai ficar em janela só, ou seja, podia-se ter criado aqui um bom boost, digamos assim, para resolver o problema. O programa poderia ter sido... podia ter ido muito mais longe, porque se calhar havia capacidade financeira, não quero substituir o Medina, mas eu acho que se calhar havia capacidade financeira para fazer melhor, e é aquela cena de a montanha vai parir um rato. Muitos colegas meus, isto não é só conversa minha, obviamente, muitos colegas de profissão também temos esta opinião, que vai ser poucachinho, digamos assim, o resultado final disto. Há ali oportunidades, há ali coisinhas que nós podemos aproveitar, mas não vai resolver o problema substancial, o problema estrutural da nossa sociedade em termos de habitação. Esta é a má notícia que eu tenho para dar, infelizmente. Não gosto nada de dizer isto, mas é verdade. É realidade? Agora, houve ali
micro soluçõezinhas que podem nascer. Vamos ver, tentando ir aqui um bocadinho objetivamente a algumas medidas, não temos muito tempo para muito, porque é muito extenso aquele programa, foram muitas medidas. Eu gostava só de dizer que o direito à habitação está previsto na Constituição Portuguesa, no artigo 65, desde que a Constituição foi feita, e lá diz que todas as famílias têm direito a ter uma habitação acessível e uma habitação digna. E eu acho que se tem esquecido muito desse artigo da Constituição nos últimos anos, e por isso é que estamos onde estamos. E, por acaso, a lei é 56 de 2023, é exatamente o artigo da Constituição ao contrário. E eu achei piada a isto. Porquê? Porque vamos lá ver se realmente isto não vai sair o tiro pela culatra. Porque há coisas que vão morrer de vez e, quer nós queiramos, quer não, estavam um bocadinho a contribuir para a situação inflacionada do mercado. Não temos nenhuma bolha, isso não existe em Portugal, bolhas imobiliárias, mas existe sim uma fase que foi inflacionada do mercado, porque tínhamos taxas de juro abaixo de zero. Quando é que a gente volta a ter isso? Lamentavelmente, acho que nunca mais. Porque estávamos numa pandemia, tivemos crises económicas e não sei o quê. Exato. Houve essa benesse do BCE. Mas atualmente isso vai acabar, aliás já acabou. Ou seja, no último ano as famílias viram as suas prestações duplicarem praticamente, porque passámos de uma taxa negativa de juro para uma taxa dentro da média que elas já tiveram no passado. E isto é que fez com que a crise da habitação ainda se tornasse mais terrível. Ok. Foi este abrupto, esta abrupta subida das taxas de juros que ninguém estava à espera, nenhum especialista. No início do ano passado, antes de ter arrebentado a guerra na Ucrânia, achava que isto ia subir a este nível. Mas pronto, agora o FMI e o BCE têm estado a fazer essa trajetória. Eu pessoalmente não concordo a 100% que seja igual para todos os estados, mas isto é como cada qual. E o programa Mais Habitação surgiu com boas intenções. Aquilo é uma lista enorme de boas intenções. Agora, há ali medidas que se calhar não vão ser muito práticas na realidade dos factos. Okay. Por exemplo, vou começar aqui a falar de medidas em específico. Aquelas reduções de IRS são mais para contratos de arrendamento acima de 5 anos. Mas hoje em dia, algum senhorio faz efetivamente contratos acima de 5 anos? Não fazem. Faz até de menos. Fazem. São aconselhados por nós, e isso é eu digo já aqui de caras, que são aconselhados por nós a fazer contratos de um ano. Pois. Porque nunca se sabe o que é que vai acontecer a seguir, se depois precisam da casa, se os arrendatários, infelizmente, podem não se portar bem e precisam de ser trocados. E, portanto, são poucos os senhorios que fazem contratos a mais de 5 anos. E depois vêm as medidas do programa Mais Habitação e é só para beneficiar os contratos de arrendamento com mais de 5 anos. Não faz sentido. Vai resultar poucaxinho, é mais um facto. Ok, politicamente decidiu-se acabar com os vistos gold. Ok, acredito que realmente pode ter inflacionado um bocadinho o mercado, porque eram valores de investimento de 500 mil euros. Às vezes era só um imóvel que os estrangeiros compravam, mas outras vezes até eram bancos de imóveis, ou seja, juntavam dois ou três, porque faziam o valor, porque a lei permitia isso, e eles faziam o investimento. O alojamento local também está sentenciado de morte neste momento. E isso também vai fazer com que muito do investimento que veio para Portugal durante estes últimos anos, a torneira, vai fechar. Ainda está por perceber qual é que vai ser o impacto financeiro disso, que eu acho que ninguém estudou ainda essa parte. Mas se alguém tiver estudado, força, podem falar comigo para perceber. Agora, há ali coisas que são mais políticas do que propriamente a pensar na realidade das pessoas. Okay. Porque nós que andamos aqui no dia-a-dia a tentar vender casas às pessoas, efetivamente, o que é que nós notamos? Que, por um lado, as famílias perderam imenso poder de compra. Com isto dos juros, a capacidade de crédito delas hoje em dia é muito inferior àquela que tinham há um ano atrás. Então vão ter que procurar casas mais baratas. Onde é que estão casas feitas mais baratas para elas comprarem? São muito poucas. A construção que se ainda fez nestes últimos anos, principalmente um bocadinho antes da pandemia e depois, foi construção para gamas altas. Porque só assim é que os construtores tinham capacidade financeira também de construir e depois venderem a preços altos.
quem é que agora vai comprar esses preços altos? Se calhar vão baixar, e eu aí acredito que, porque já estamos a sentir isso, muito imóvel, mais nos usados do que os novos, já está a começar a baixar de preço. Mas o problema é que se calhar a baixa do preço que vai acontecer nos imóveis não é igual à baixa de capacidade financeira que as pessoas tiveram. Portanto, claro, vai continuar a haver esta decalagem. E claramente continuamos com falta de oferta. Não está a entrar assim tanto imóvel no mercado a preços de jeito que as pessoas continuem a conseguir comprar. Portanto, esta decalagem continua a existir à data de hoje. Portanto, por esta conversa, um jovem, hoje em dia fala-se que tem a estimativa de que um jovem fica até aos seus 30, 35 anos na casa dos pais. Um jovem que quisesse comprar casa para sair da casa dos pais, além de 20 e tal anos, 30, seria uma boa altura? Agora? Olha, eu vou-lhe ser sincera. Aquilo que eu acho, e é uma das medidas do pacote Mais Habitação, é aquela questão de suavizar as mais-valias resultantes das vendas de imóveis para que os ascendentes possam beneficiar descendentes na aquisição de casa e no abatimento de empréstimos para a aquisição de casa. Eu acho que aquilo só vai conseguir beneficiar quem já tem pais que conseguiram amealhar o suficiente para ter o seu próprio imóvel e um imóvel secundário que possam vender para depois então dar esse dinheiro ao descendente para investir. Porque, sinceramente, quem nasce pobre, pobre vai continuar a ficar. Não há assim nenhum incentivo assim transcendente para quem efetivamente já não tem a capacidade financeira, porque é assim. Eu entrei no mercado de imobiliário desde 2018 e desde essa altura que começou a ser mais difícil um dos primeiros passos para nós conseguirmos comprar casa, que é amealhar para ter o sinal. Hoje em dia, se formos a ver, só as pessoas já de mais idade, sem falarmos de empresários que têm os seus próprios negócios, têm um arrecadamento financeiro superior, pessoas que têm os seus trabalhos comuns, só os, nomeadamente nas famílias, os avós é que têm uma casa já paga. Sim. Não é verdade? Sim. Os pais ainda hoje estão a pagar. Sim, e estão com essa dificuldade, os filhos não têm sequer a mínima chance de ter esse apoio dos pais. Sim, porque há uma coisa que eu acho que, pronto, lá está, e tudo desemboca às vezes umas coisas nas outras, mas às vezes os governos não, parece que não vivem no mesmo país do que o resto das pessoas. Então não percebem que, por exemplo, se nós continuarmos a não fomentar a literacia financeira para as crianças, sim, se continuarmos a não explicar às crianças como é que chegam a adultas, como é que vamos querer ter adultos autossuficientes e que percebem, que sabem mexer e que já têm meios para se conseguir manter? Eu, felizmente, a literacia financeira foi uma coisa que os meus pais só tinham a quarta classe, mas eles conseguiram-me passar à maneira deles e eu fui daquelas jovens, eu tive a minha primeira casa com 27 anos e eu consegui, já, nem sei, miraculosamente, até acredito que sim, que foi conseguir comprar casa na altura sem fiador, coisa que hoje em dia é para esquecer. Sim, sim, sim. Principalmente quem é jovem. O banco não empresta porque acha que, pronto, o jovem não tem capacidade financeira. E isso é outra conversa, que eu também gostava de levantar esse ponto aqui, que é a banca continua a ser muito sectária na forma como empresta o dinheiro para as pessoas comprarem casa. Ponto 1, privilegia muito quem tem contrato de trabalho por conta de outrem, e tem um desprimor em relação a quem trabalha a recibos verdes e não sei o quê, porque acham que as pessoas não têm estabilidade. Estão-se a esquecer que do outro lado da moeda são as empresas é que muitas vezes não querem dar contratos sem termo às pessoas. Uhum. Não querem ter ali mais número de empregados nos parâmetros deles. E então preferem contratar a recibos verdes. Mas depois não percebem que isso vai impossibilitar, se calhar, a pessoa a ter um acesso ao crédito, claro, de forma mais facilitada. Uhum. Portanto, começa mal aí. E depois é aquela questão do sinal. Ou se tem ou não se tem. E quando não se tem, às vezes as famílias entram em campeonatos que podem ser complicados, que é recorrer a segundos créditos para terem ali o sinal. Uhum. Isso já há muito tempo que é altamente desaconselhado. Uhum. Porque, para já, esses outros créditos têm sempre taxas de juros terrivelmente maiores do que um crédito à habitação. E aquilo vai demorar tempo a pagar também. E depois vamos falar de sobre endividamento,
que é, infelizmente, em Portugal, esse tema também ainda continua a não ser explicado às pessoas. E por isso é que temos entidades que todos os dias estão a receber telefonemas de pessoas a dizer: ai, não vou conseguir pagar os meus créditos todos, não vou conseguir pagar os meus créditos todos. Eu, desde cedo, que tenho essa consciência passada pelos meus pais, obviamente, que é crédito da casa e um pouco mais. Porque o resto, ou compras porque tens dinheiro, ou não compras. A minha mãe tem uma frase muito interessante que é: quem não tem dinheiro não tem vícios, portanto... Exatamente. Isso foi sempre uma coisa que os meus pais sempre me ensinaram, e essa literacia que você estava a falar financeira, graças a Deus, os meus pais também passaram para nós e sempre nos ajudaram. E eu consegui a minha primeira casa um bocadinho mais cedo que você conseguiu a sua. Mas foi uma altura em que nós também fazíamos a vida muito mais cedo. Portanto, nós saímos da casa dos pais muito mais cedo. Sim. Portanto, 20 anos depois não se sai da casa dos pais como nós saímos com 20 anos, que já tínhamos a nossa vida organizada e tudo feito. Pronto, é diferente, os tempos são diferentes. Mas, ao mesmo tempo, aquilo que estava a dizer é extremamente importante, porque se nós não explicarmos às pessoas como é que elas conseguem crescer a nível financeiro, fica muito complicado nós conseguirmos dar a entender que não precisas pedir um crédito, não é? A gente compra uma casa, não é? E a casa é linda, maravilhosa, mas está vazia. Então, o que é que nós temos que fazer? Então, a gente arranja um crédito, não é? Que é para poder encher a casa. Não, está errado. Você deve começar, isto é a minha opinião, portanto, vale o que vale. Você deve começar pela parte, se conseguiu amealhar, não é? Que geralmente é o que nós fazemos quando pensamos em comprar casa, não é? Nós vamos amealhando e vamos comprando as coisas e vamos para casa com aquilo que temos. E vamos construindo. Porque assim você não fica endividado, porque senão você nunca mais sai dali. Aquilo é uma bola de neve. É uma roda do rato, quando se entra no endividamento excessivo, é uma roda do rato que é difícil. E depois vêm os filhos e nós estamos a passar para os filhos que devemos, que isso é uma forma de estar e que podemos fazer isso porque conseguimos as coisas. Não, não deve ser assim. Porque não estamos a ensinar os nossos filhos a ter um futuro sustentável com aquilo que eles podem. Não podem, se calhar, a mesma coisa que os pais, mas, se calhar, daqui a uns anos vão e tudo começa pequenino, não é? E como são jovens, né? Se tiverem essa iniciativa que estás a mencionar, que concordo 100%, tiverem desde cedo, até vai ser uma aventura. Ah, só conseguimos ter a casa e um colchão. Pá, espetacular. Próxima vez vais comprar o resto de estrada da cama e duas mesinhas de cabeceira e pouco a pouco vais conseguindo. Eu tive muito tempo, e muito tempo eu digo, se calhar, um aninho ou dois ou assim, para nós, naquela altura, já é muito tempo. Os meus cortinados eram aqueles plásticos que nós usamos para tapar as mobílias quando vamos pintar. Uhum. Pronto, que o meu marido conseguiu arranjar. Esses eram os nossos cortinados. Então... E eu estava feliz da vida, porque tinha cortinados. Já não podia, porque eu gosto de abrir a janela toda até lá em cima, deixar entrar a claridade. Mas eu estava feliz da vida. Comecei, e acho que toda a gente deve começar assim, não é? Claro que ele pode ter mais qualquer coisa, claro que sim, não é? Mas para nós os cortinados não eram importantes. Era mais importante que agora, que não acontece. Portanto, o carro é velhinho, mas está pago. Está pago. Exato. É o que não acontece agora, porque antigamente as casas não iam mobiladas e agora vão com o fogão, vão com o esquentador, não é? Grande parte delas já tem, há 20 anos atrás não era assim. Portanto, nós tínhamos que ir comprando as coisas. Ora, a gente comia aonde? Na bancada da cozinha, porque ainda não tínhamos máquina de lavar louça, roupa. Lavava a roupa na banheira, maravilhosamente bem, e a gente vai crescendo. A gente tem que aprender a crescer com aquilo que tem, e não com aquilo que a gente pensa em ter. Não é? Mas eu temo que, voltando aqui um bocadinho à sua pergunta, eu temo que os jovens vão continuar na casa dos pais mais tempo. E isso é triste, porque nem... Para já, voltámos a ter um ciclo de imigração de jovens. Anda-se a tentar disfarçar a coisa. Mas como nós temos jovens extremamente bem preparados do ponto de vista de educação para as tecnologias, para as engenharias, para as áreas financeiras e não sei o quê, andamos sempre a preparar jovens para depois irem dar lucro no mercado de trabalho dos outros. Okay. E vamos continuar a ter isso outra vez, mais em volume, e vão continuar a sair tarde da casa dos pais. E isto não há aqui nada de muito transcendente em termos de programa Mais Habitação a esse nível, sinceramente. Diante deste quadro, que é bastante negro, mas é a realidade, infelizmente. Temos que esperar nas próximas eleições, fazer o quê? O que conselhos é que você daria para uma família que está a querer entrar no mercado e adquirir a sua casa pela primeira vez? É assim, o conselho que eu dou sempre às minhas famílias é: vamos fazer contas primeiro, porque tem que se começar por aí. Tem que se perceber que capitais é que a família tem. Tem que se perceber exatamente o que é que precisa. Ou seja, aquela lista de necessidades essenciais na casa. Porque, e às vezes, e eu sou consultora de sonhos, porque eu gosto de realizar os sonhos das famílias, mas também admito que nem sempre nós conseguimos
correr a wishlist toda da pessoa e vamos ter que fazer cedências ali a uma outra coisa. Ok, se calhar não dá agora para comprar a casa com a garagem, com a varanda, com tudo e um par de botas. Compramos com a varanda, esquecemos a garagem, se houver depois a hipótese de comprar uma garagem, compra-se. Tem que se fazer ali cedências em algumas coisas, mas ao menos cumpre-se o sonho de pelo menos adquirir a casa. E vai ter que se fazer muitas contas primeiro, vai ter que se fazer as viabilidades bancárias para quem precisa de crédito. Quem não precisa de crédito, ok, está um bocadinho mais confortável, mas mesmo assim precisa de organização, até para escolher. O processo de escolha de uma casa não é só nós irmos ali aos portais imobiliários, ah, esta é gira, esta é gira, esta também é gira. Depois há muita pergunta que nós temos de fazer nas visitas para efetivamente perceber os problemas que a casa pode ter e o acompanhamento de um consultor imobiliário. Agora vou puxar aqui um bocadinho a sardinha. Claro, tem que ser. Que é muito importante porque as pessoas, como estão movidas pela emoção da compra, porque se há coisa que é emocional a seguir ao carro, é a casa. As pessoas compram por emoção. E às vezes esquecem-se de ver coisas, se há obras que é preciso, se as coisas funcionam, como é que está o chão, se tem buracos. O local onde está a casa? O local, obviamente, porque é assim, há duas coisas que ninguém muda numa casa. A área que ela tem e o local onde ela está. E, portanto, logo estas duas coisas, ou estão no sítio certo e têm as áreas que a pessoa precisa, ou aquilo vai torcer depois, em algum momento, e depois vão querer vender. Claro. E tem os acessos que a pessoa precisa. Sim. Só tenho que pensar como é que aquilo funciona do dia a dia. A dinâmica familiar. Isso também hoje em dia as pessoas também já percebem. Que compram as casas no sítio onde depois o núcleo familiar também tem ali toda a sua realidade. Isso cada vez é mais essencial. Mas é preciso fazer contas, é preciso fazer escolhas acertadas e às vezes não há essa ajuda. E às vezes as pessoas temem recorrer a um consultor na compra, ponto um, porque acham que podem pagar mais. E em Portugal, não é o comprador que paga a comissão do consultor. É o vendedor. É na comissão do vendedor que já está prevista o pagamento de quem está a vender e de quem está a comprar. Mas não há esta literacia também dessa parte. Literacia imobiliária. Sim, por exemplo. Pronto, ok? E quem está a vender é que tem a responsabilidade de pagar a comissão ao consultor imobiliário e muitas vezes as pessoas... não são as mesmas, ou seja, eu posso estar a vender uma casa e é um colega meu que vem com o seu cliente visitar a casa e nós fazemos a partilha do negócio, ok? E está tudo certo. Mas às vezes os compradores não percebem que podem ter ali um advogado de defesa dos seus interesses, tendo um consultor imobiliário. Claro, eu acho que isto é importante explicar às pessoas. Uhum, pois, é escolherem aquela pessoa com quem se sentem confortáveis, ou porque conhecem bem, ou porque acham que passaram credibilidade, etc., e acham que pode ser uma pessoa boa para defender os seus interesses. Mas na compra, acho que têm que estar sempre, sempre acompanhados. E depois a parte da intermediação de crédito, que é feita sempre com os colegas especializados para isso. Isso então é essencial estarem acompanhados por um bom intermediário de crédito, porque só ir falar com o seu banco, onde tiveram as poupanças a vida toda, já não funciona. Porque depois é aquela luta entre os bancos. O melhor negócio dos bancos é o crédito à habitação em Portugal. Isso está escrito em todo lado. Eles lutam entre eles com as melhores ofertas para conseguirem o crédito das pessoas. E, portanto, se a gente tiver bem auxiliado com o intermediário de crédito para fazer essa parte, nós vamos conseguir um bom negócio financeiro para além de conseguir um bom negócio de uma casa. São negócios diferentes. E às vezes as pessoas não têm esta noção. E para nós conseguirmos depois entrar em contacto consigo, o que é que precisamos de fazer, Carla? Ui, papá e redes sociais com fartura levarem comigo, né? Carla Franco Imobiliária no Instagram. Tenho o meu próprio site, o www.carlafranco.pt, que tem lá coisas muito úteis para serem lidas. E depois o meu telefone também está por aí, nos sítios todos. E depois tem que cá vir mais vezes, porque nós adoramos a conversa falar. E precisamos falar muito mais, porque há muitas coisas para falar. Cá, eu venho cá. Carla, um espetáculo, eu gostei muito obrigado. Do programa. Obrigado. Tenho que ficar mais vezes, está bem? Virei. É arranjar espaço aqui na agenda, porque também quer fazer escrituras e contratos de promessa. Claro. Muito obrigado por terem vindo. Obrigada. E... primeira vez da Carla na televisão, sim, já disse que chama claro. Mas falou muito bem, sim, acho que foram temas parecidos. Importantes. Vamos ter muitos mais temas importantes e convidados importantes
para todos nós no Manhãs da TV, para si também. Portanto, tem que ficar atento à nossa programação, fica atento às nossas redes sociais e também às nossas aparições na Curiacos TV. Uhum. O resto de um dia fantástico, começou connosco, mas o seu dia ainda tem muito pela frente. Contamos consigo no próximo programa, sempre. Consiga ir desse lado. Tchau, tchau. Tudo bom. Um beijinho, um abraço, contamos consigo. Até lá.